só vou participar de fora de razão. Do nada ela sempre ama. Eu agradeço a prefeita e todos que estão, certo? Na frente do evento, na hora do evento, certo? Todos que estão de parabéns. É um lugar apropriado para a população do estado. E a toda a Secretaria de Cultura e de Educação do estado. Estou de parabéns a vocês, a filmagem, toda a coordenação. Obrigado pelo recebimento que nós tivemos aqui, certo? E eu creio que vocês vão mostrar, nós temos o melhor capoeirista do mundo. E vai mostrar também que joga capoeira. E a menor capoeirista também, só que ela vai viver, ela jogou muito cansadinha ali no chão. Vai lá, Marinha. A primeira vez que eu consegui abaixar, ela vai jogar. Vamos começar.